Cara, se você é uma pessoa religiosa, se você é um ser temente a Deus, se você lê a Bíblia, mesmo que seja na fabulosa tradução da, da versão do Rei James, né, Kings, King James Version, e você por isso acredita que o mundo foi criado em sete dias e tal, foi criado por Deus, tudo bem, é um problema seu, é um problema não, é uma questão sua. Né, você que, que trate com isso, você que lide com isso, você que conviva com isso e você que siga, se quiser, acreditando com isso. Agora, se você é, se torna, de uma hora para outra, uma pessoa uh, pública, uh, ocupando uma fundação ligado ao, ligada ao Ministério da Educação uh, do governo brasileiro e você é criacionista ou se diz criacionista, então meu amigo, você tem que estar tá preparado para ser desvendado, desmascarado como que de fato você é, um imbecil, né? Imbecil é aquilo, como diz o dicionário, pessoa uh, de parca inteligência, pessoa a qual falta a inteligência. Né? A Capes, você sabe, é, é o órgão é, para aperfeiçoamento, comissão para aperfeiçoamento de pessoas de nível superior, né, responsável por bolsas e, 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 e por promoções que levem as pessoas a se especializar nas suas áreas de ciência, muitos deles no exterior. Né? Esse órgão acaba de ser entregue por uma criatura cujo nome eu não direi mas, mas, mas será o Benedito <laughs> que é criacionista? Né? Nós não vamos discutir esse aqui essa questão do criacionismo, né, nós só, claro, varreremos, varreremos daqui, varer, varreremos, porque esse não é um canal inclusivo, esse é um canal exclusivista, né, varreremos uh, criacionistas daqui, como já estamos varrendo aqui, onde já se viu acreditar no aquecimento global, né, e terraplanistas também não são bem-vindos também, cara, nós estamos numa cruzada. Eu sou um homem com a mentalidade de cruzada, eu quase participei, inclusive. Aquelas cruzadas na Idade Média, a cruzada das crianças, né, sabe a história da cruzada das crianças, né, aconteceu a cruzada das crianças. Uh... Então, olha, um helicóptero, será que já estão vindo me bombardear? Não, acho que ainda não. Uh, estamos preparados, de qualquer forma, para o combate. Você sabe, né, nesse governo lastimável, nesse governo desastroso, especialmente, não só, mas especialmente nas áreas de cultura e de educação, né, com um uh, uh, com um desarranjo por dia, tanto na área da cultura quanto na área da educação, Enem, Sisu, impressionante, impressionante, com C. Uh, tivemos agora a indicação para a área do, do para o caps de um criacionista, assim como temos um terraplanista né, no Inferno de Dante da Funarte, né. E é o seguinte, cara, as pessoas dignas, as pessoas decentes, as pessoas inteligentes, as pessoas combativas, as pessoas ligadas ao conhecimento, à ciência, à cultura, as pessoas essas que somos nós, você aqui do canal Buenas Ideias também, temos que estar unidos, temos que estar atentos, temos que estar combativos, né, não é possível, especialmente porque a, a, tem que se aguardar a, a, as posições desse Benedito, porque o Brasil constitucionalmente, né, é um Estado laico. É um Estado laico, não pode haver mistura de religião com o um Estado, não pode e não vai haver, né? A não ser, claro, que além da Bíblia, na versão do King James não aquela versão que esteve na mesa de um certo cidadão no dia em que ele tomou póquer, no dia em que ele fez seu primeiro discurso né? uma versão horrorosa da Bíblia, né? uma versão para debiloides da Bíblia, né? O uh, uh, que, que eu estava dizendo mesmo? Uh, não, uh, se, se o Estado deixar de ser laico, tudo bem, até pode deixar de ser laico. Mas também é o seguinte: será, será importante também incluir a Bíblia satânica. né, Eu não sou demonista nem satanista, uma vez já fiz essa piada aqui, não sou, a não ser, claro, quando o jogo já está 44 de segundo tempo e o Grêmio ainda não fez o gol. <laughs> daí quem sabe não é não cara eu, é óbvio que eu tô debochando óbvio que eu tô sendo irônico não é mas a questão é muito grave a questão é muito grave o retrocesso é grande demais o retrocesso não é um privilégio brasileiro o retrocesso se dá ah, em muitos países do mundo globalmente caso os estados unidos tem aí essa criatura no poder né mas é o seguinte a, a, a questão de agora é a indicação do cara que se diz criacionista para a caps a Cápsula está ligada de alguma forma ao canal Buenas Ideias, porque o canal Buenas Ideias é um canal de educação e cultura. Então, só quero dizer que estamos atentos. E se não podemos agir tão intensamente sem poderemos pelo menos agir nesse canal, né? Limpando o caso venha aquele tipo de comentário que de vez em quando vem aqui. Mas você sabe, se você acha que as questões estão ligadas à esquerda ou direita, se você acha ah o Eduardo Bueno, esquerdista, tá bom, ok. Quero te dizer o seguinte: eu estou interessado no que vai para cima ou no que vai para baixo. Não do que vai para esquerda ou para direita e quero te dizer que essa coisa está indo para baixo, mas nós faremos com que ela suba, nem que para isso tenhamos que, uh, uh, que recorrer ao azul, <laughs> ao azulzinho, porque afinal nossa bandeira aqui jamais será vermelha, nossa bandeira será sempre azul. Era o que tínhamos para esse triste domingo de hoje.